Vai, Raul. Ui, caramba. Rapaz. Aí, Gabriel. Dá um salve aí. Aí, Rafa, dá um salve. Aí, Luciano. Vai, Cida. Tá filmando? Tá. Nossa. Nossa, que louco. É, pula bastante na frente, hein? Da hora, hein? Louco. E aí, bagunceiro? Ó, ó. Opa! Segura! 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 Ó! Cara! Ai, minha mãe! Aí, agora sim! Ah, caraca, vai forte, rapaz! Pelo amor de Deus! Segura, mãe! Pulava só um pouquinho! Cai já era, hein? Ui, que da hora, cara! Segura! Nossa, vai! Cara do Gabriel! E aí, Gabriel? Cadê o bacana? Eu tenho o bacana e eu tô ferrado. É mais fácil que andar de bike, Gabriel? Nossa! Aí, galera! Ó! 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 Que louco, cara! É forte! Louco, velho! Nossa, que louco! Gostando, você vê. E aí, mano? Dá um tchau aí, mãe! Tchau, mãe! Super gente! Nossa! Vai lá, vai pular! Uhul! Uhul!
Do outro lado ali, ó. O meu tá ali na fila nova. Bagunceira, esse é da bagunça, né? A cara da dona Cida. Cida, olha pra filmagem. E as ondas aqui? Opa, o negócio dobrou aqui no meio. Hã? Tem que embornadona. Caramba. Opa. E aí, e o passeio? Opa. Pode mesmo? Pode. Pode mesmo? Vai, Gabriel. Aqui acho que dá 10 mil de milha lá no Vai pular? Então filma nós aí. Eu vou. Toma aí. Eu não. Depois não dou conta de voltar. Olha, mermaid, velho. Vai rir. Eu não sei nadar, não vou.
tá dando pé. Vai lá. Tô indo embora. Vira eu aqui. Segue isso daí, Luciano. Tá filmando, depois vai tirar uma print da tela. Fala parte da risada. Tô tirando uma foto, tá filmando, doida. Vai lá, pula lá no meio, vai. Eu não. Você tá mais pesado que o negócio. Aí, pronto. Segura o negócio aí, senão vai ter Precisa ser chato. Por que tá pesado? Ai, eu não vou chorar. Ai, Jesus. Ai, meu Deus do céu. Ai, que você tá chorando. Olha esse cara, esse cara parece um pilão lá no regato. Olha lá, ó. Filma ela. Tá. O negócio sobe, né? Quer descer, Cida? Você dá conta de subir? Eu não dou conta de subir depois. É, esse vai ser o problema, mãe. É normal. Ó. Não consigo, devia ter treinado lá antes. Vai ficar afundado. Você vê por quê? Não afunda por causa do salva-vidas, vai pra subir. Vai pra subir. Nossa. Eu não consigo depois. É, pai, vamos tirar. Você não vai conseguir dar pra ajudar ela. Não, mas é a câmera. Quem vai segurar a câmera? Não, como vai filmando? A senhora vai entrar? Eu não, eu tô com medo de não Você não vai conseguir entrar, subir vó? depois. Nossa, gente, olha a água. Oi. Aqui, ó. Ih, Filma o Gabriel. Filma o pé do Gabriel, que daí não vai ter filmado. Oi. a minha Tem máquina. uma câmera de prova d'água. Não tem? Miguel. Tem lá em casa. Então, deixa em casa. Tá lá em casa. O Rafa lá, ó. Não, eu tô gostando da água. Olha que transparente, Cida. Vem, Nico. Peraí que eu vou tentar encostar no fundo. Tentar encostar no fundo, ah, vai. Que deve ter vários metros de altura. Quê? Aqui é... O que tem, mãe? Aqui de altura? Vai voltar? Ah, uns 100 metros de altura tem, não tem não? Mais. Ou se mais. Você acha que não? Aqui, ó. Pode vir, vem. Ué. Põe a perninha primeiro. Põe a perninha. Pera aí. Ai, que lindo. Gente. Vem, Nicole, não é fácil não, pô. Não vai mesmo. Pera aí, daqui a pouco eu vou pegar, Nicole. Você? Aí, você tava comigo? Obrigado, legal. O que tá acontecendo aí, Ricardo? Oi? Ah, vou tirar foto. Você é mais perto, vou tirar foto. Só, papai. Vai. Um colete pequeno no Gabriel nem encostava. O que tá? Quê? A moça, não, aquele colete tá muito pequeno pra ele. Ela sobe agora com a mamãe pro papai pegar no colo um pouquinho. Vem, Nico. Vem, Nicole. Ai, não pula lá, o Rei te ajuda você a subir. Ah, eu acho que eu não consigo, Pai, a amor. escada é muito baixa. Coloca o pé no escada. Ela é muito baixa. A escada é muito baixa, pai. É, eu não tive força. Aquela hora eu não consegui ir com a escada. Mas aquela ali deve ser a mesma altura que essa. É. Mesma coisa, pai. Fácil pra você. Dá a mãe subir. Olha lá, olha lá.
Meu pai, é muito difícil. Papai já vai sair já. Ajuda você a subir. Não, esse papai já vai sair. Você sobe lá no barco. Ai, Gabriel, peraí. Aquela hora eu achei que a escada era baixa. Se fosse um pouquinho mais alto. Te ajudo. Desce aí. Tá longe. Na câmera aqui. Ui. Nossa, peguei. Vai. Sei lá. Lá longe. Oi, Cida. Filma aí, mãe. Peraí, deixa eu subir junto. Não, vai nós dois, mergulha. Não arrasta. Machucou? Depois que sair, tá bom? Aí, eu segui, né? Tirar o pai, mas escorre. Ele mergulhou de água e eu tava de boca aberta. Vamos ver quem ganha, vai, vamos ver quem ganha. A Aline tá na frente. Vai marcar. Que horror. Olha lá no barco. Acabou de matar meu pai. Vai, três. Você vai na frente, você vai atrás? Não, você quer ficar aqui dentro? Não, vai. Aqui, ó. Agora eu sei, Bruno. Vai, Bruno. Pega essa câmera aí, Carol. Sem escadinha, hein? Vai, então vamos voltar. Ai, fica na funda, não. Eu falei que era fácil. Quanto tempo ainda tem? Aqui. Na funda, 2 minutos? Ai, vamos aproveitar esses 2 minutos. Nossa. Perto do barquinho. Falta quanto? Sereia. Quanto pra você voltar aí? Puxa ele, Ri. Tá filmando aí? Não, desliga. Se quiser ligar, pode ligar. Perde uma na frente. Tá, os dois papai não consegue, meu amor. Vai aparecer uma bolinha aí. Ai, Jesus. Ai. Que delícia. Olha que delícia. Nossa, mas dá um tempo. Hã? Ai, meu Deus. Tem que liga o motor daqui. Sobe muito. Vem. Vem, rapaz. Vai vir? Vem com o papai só. Vou pôr no bolso. Tá no meio. Agarra, rapaz. Tá preocupada com o correio. Deixa eu comer você. Câmera? Vou pra pagar de cuidado, ó. Deixa o papai falar uma coisa. Aí, mãe. Tá caindo na água aqui. Não é mesmo? Vou esperar amanhã de novo, né? Aí, Gabriel. Nossa, passou um negócio perto de mim. Tô zoando, você é louco? Isso aí vai dar um infarto antes de negócio passar na minha perna.
Aqui. Manda um salve aí, Rafa, pra galera. Molhou a câmera. Mas eu sei que molhou. Vai queimar essa câmera, hein, Ricardo. Ô, Deixa eu virar pra lá, você tira uma foto minha. Vambora. Olha lá, Tá tira uma filmando? foto minha. Aí. Vai, Rafa. Vamos entrar? Vamos. Fala, galera. Tamo indo. Aham. Peraí, calma. Vai, pode erguer a mão, não, pode tirar. Vai, joia. Ai, tá com medo de tirar a mão da água. Vamos lá? Então vai, Gabriel. Manda um salve pro pessoal da equipe aí, ó. Salve. Pessoal do canal. Vamos. Bora? Não? Igual desculpe nada. O que tá então? Tá um choro agora, hein? Vamos subir que nós vamos embora, vai. Você não quer ir embora? Você quer com balanço? Opa, joga a mão aqui. Vai, irmão. Vai lá. Tem que passar a perna naquele morro. Dificuldade, hein? Ficando velho mesmo, viu? O cérebro vai, mas o corpo não vai acompanhar, não. Maravilha. Vai. Puxa aí, mãe. Torre. E aí? Gostou? Pena que você não quiser pular lá dentro. Nossa, mas dá trabalho pra subir. Ô, louco, não. E aí, Rafa? Vocês dois abandonam. Hã? E aí, cara? Beleza? Curtiu aí? Ainda aqui não. Hã? Pra frentão, não. O quê? Ô, mãe. Ali onde o Rafa subiu nas pedras que ele viu a tartaruga. Não foi ali, Rafa? Essa é a praia da... É Domingos, é? É essa mesmo, lembra que a gente veio aqui? Tinha ninguém, só tinha nós aí. É, que tinha tartaruga. Vambora! Aí, curtindo aí, né? Antes do evento. Aí, galera, falei, ó, antes do evento, curtindo. Olha aí, mãe. Pegar o boletim. Pegar o boletim, bota no Face.
meia hora mesmo, de verdade. Aham. Aí eu pego a máquina. Dá? Quer descer? Peraí que a mãe vai filmar. Eu te dou a máquina, depois eu... Aí, dá pé, desce aí. Vai lá, eu filmo você descendo, vai. Não? Tá filmando aí. Vai. Aham. Vai lá, Cida. Uhul! E aí, galera? Oi, Dona Cida aqui, curtiu o passeio? Rafa? Aí, passeio de Banana Boat. Aqui em Ubatuba, praia do Lázaro. Gabriel aqui, ó, da equipe Barcast dormindo, curtindo a praia antes do encontro em domingo, né? Hã? Essa é a praia do Lázaro? Essa é a praia do Lázaro. É. Essa é a praia do Lázaro, essa daqui. Vovó, uma cobrinha aí, viu? Cuidado. É, depois que tinha uma cobrinha ali. Aí. Vamos lá, né? Passeio gostoso aqui, galera, ó. Praia do Lázaro. Banana Boat, hein? Vale a pena, hein? Vale a pena, hein? Vale a pena, não vale a pena? Nossa, muito louco. Filma eu, hein? Só continuar filmando aí, tá bom? Deixa eu filmar. Você parou e começou de novo? Eu apertei o botão sem querer lá. Lá? Não, mas tá filmando. Ah, tá. Pode parar agora ou não continua? Não, deixa eu filmar. Não. Pega esse chinelo, né? Obrigada, viu? Olha aqui, ó. Pega os chinelos. Vamos? Lógico. Não, queria saber se ele ia lá naquela outra. Até a menininha tá lá e nós estamos aqui. Tá filmando aí, você? Tá. Aqui? Aqui mesmo. Hã? Tá. Tem dinheiro ainda, não? Não sei se tem mais, será que tem? Não, o problema não é que tá sem dinheiro, nós gastamos tudo ali, ó. O sorvete que tinha um sal da boca no caminho. É. Acabou tudo. A avó fez o limpo. Deixa quieto, galera, por nem toma. Tem nada? Vamos andar mais um pouco, depois a gente busca lá.